Fala galera, tudo bom com vocês? Eu sou a Tayla e no vídeo de hoje eu vou jogar um joguinho chamado Ballistic e vamos lá! Tá, porra! Ai, quando eu abri o jogo eu já ganhei uma conquista, né? Tipo, tá bom! Dificuldade. Que é o easy, que é o hard, que é o normal, meu Deus! Duas estrelas. Ah, na verdade é só um arquivo pra fazer as missões. Vamos na primeira missão então. Acho que pra mim entender um pouco do jogo. Objetivo: matar. Melhor objetivo. É em inglês, então só pula. Nossa, mano, com a faca vai. Ah, pera aí. E agora foi. Eu tenho que. Ah, tá. É que eu tenho um monte de armas. Agora eu entendi o jogo. Quê? Tá, agora que eu entendi é mais fácil. Na verdade, eu não entendi. Foi. Carregar. Beleza, vamos. Agora acho que agora tá melhorando, hein? Que eu tinha que fazer. E não é exagero não, mano. Cê é louco. Posso ser pega nessa. Então isso aqui vai ser difícil pra caramba, hein? Fui pôr a
faquinha. Foi com a faquinha, mano. Morre, seu lixo. Silêncio, amiguinhos. Será que a câmera tá olhando aqui? Não tem como saber. Puta que pariu. Não. Que? Eu buguei o jogo. Assim, bugou. Deixa eu começar daqui. Eu buguei o jogo. Olha, lixo. Que porra é essa? Sério que eu tô travada de novo no game? Sério? Foda-se, então. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Eu não sei jogar esse jogo. O jogo é estranho e ainda buga e... Stane. Até a próxima.